episódio de hoje, o Esquadrão do Sabonete. E então, querido ouvinte da Rádio Taperebá, gostou da música? Eu achei. Nossa seleção linda. Musical é feita com todo carinho. Para você. Para mim? Ah, não precisava se incomodar. Quem sou eu? É sim, você. Você que é muito especial. Ah, vale. Big Bad Boys! Somos os Big Bad Boys. Todas as minas gostam de nós. Somos os Big Bad Boys. Todas as minas gostam de nós. Meu nome é Caio, eu sou super bom atleta. Eu só dou carona de motocicleta. Melhor é perigoso e eu gosto de surfar. Tenho pinta de ator, venham todas me beijar. Ruli, ruli, gali, gali, samba, rock, funk, jazz. Eu sou Cristian, um sapateiro, olhem só para os meus pés. Sou José, olho de gato, gato é pouco, eu sou gatão. Não que eu seja conhecido, mas cheguei na profissão. Somos os Big Bad Boys. Todas as minas gostam de nós. Somos os Big Bad Boys. Abaixa o volume dessa coisa, vai, filha. Vai, né, mãe? Oi, Rosa. Oi. Gato. E aqui, tudo bem? Tudo bem. Ai. E o Lucas já chegou? Ainda não. Chegou, hein, Rosa? Será que aconteceu alguma coisa? E credo, dona Carolina. Não fala assim. E o menino já tá grandinho, né? Ele pode muito bem vir de Mônica. Não vai precisar, não, Rosa. Eu dei dinheiro pra ele vir de táxi, Rosa. Que chique, hein? Não é? Chique. Será que melhor... é melhor eu ligar pra mamãe? Vou me certificar, Rosa. E atenção, amigo ouvinte, para as notícias do Brasil e do mundo. A falta de chuvas nesta época do ano pode acarretar racionamento de água na cidade. As autoridades recomendam que a população evite o desperdício. Mas mesmo assim, se São Pedro não ajudar, vai faltar água. Fica quieto, Ney. Eu odeio quando você vem com essas notícias. São sempre más notícias, né? Como é que você vai ter uma noticiazinha boa para dar pra gente, hein? Alô? Oi, filha. Tudo bom? E o Lucas já saiu? Como? Me diz uma coisa dessas, mãe. Ah, minha filha, não se preocupe, que isso? O Lucas não é mais um bebê, não. Você acha que eu fiz mal? Você tá me culpando? Ai, meu Deus, se acontecer alguma coisa com esse garoto, você é culpada, né? Não. Não, não disse isso. Eu só disse que eu acho que você devia ter posto ele dentro do táxi. Mas não vai acontecer nada com ele, não, né? Espera aí que ele chega. Acho que é ele, mas espera aí que ele chega. Espera um pouquinho. Lucas! Lucas! É você, meu filho? Ô, lindo! Oi! Tudo bom? Como foi de táxi, hein, Lucas? Eu vim de ônibus. Vim de ônibus, filho? Você economizou aquele dinheiro que a mamãe te deu? Eu comprei as figurinhas dos ninjas aqualocos. Comprou as figurinhas dos ninjas aqualocos com aquele dinheiro que eu te dei, né? Ai, mãe! Ei, não se preocupar mais, não. Coração! Tô morrendo de saudade! Sei. Vamos jogar videogame? Sei. Estava com vontade disso, vai! Ah, que injustiça, garoto! Ah, e o avô aqui não merece um abraço, não? Você tá sabendo que eu quase morri de saudade sua, tá? Luca,
mas eu acho que você pisou num cocô. Levanta o pé, levanta o pé. O que foi, seu Orlando? Ah! Ih, alguém não toma banho aqui. Lucas, você tomou banho hoje? Vem aqui um pouquinho. Não, senhor, vem aqui um pouquinho. Vem aqui. Alô, mãe? O Lucas tomou banho hoje aí? Não, minha filha, ele disse que já tinha tomado banho antes de vir pra cá. É, bem que eu senti uns odores, viu? Ah, mas não se preocupe, minha filha, é assim mesmo. Início de adolescência é assim. É, mas não precisa ser, né, mãe? Lucas, faz 3 dias que você não toma banho, hein? Por que você só grita comigo? Eu não tô gritando, mas eu vou começar a gritar já, já. E depois, você mentiu pra mim e pra sua avó. Coitado do meu avô. Tem que dormir no quarto com um porco. Eu também te adoro. Por que você, viu? Gente, para de brigar, que coisa. Mas eu não disse nada, minha filha. Lucas, vai tomar banho, vai, filho. Eu tô de férias. Isto não é motivo, Lucas. Mãe, mãe, deixa ele ligar o videogame primeiro, depois ele toma banho. Interesseira. Ai, eu aqui te defendendo e você assim comigo, né? Vocês por acaso estão brigando? Mãe? Aham. Pois é. Carolina, eu acho melhor o Lucas tomar um banho. Né? Ai, não! Propósito? Cadê o material radioativo? Ai, não sei. Deve estar no banheiro. Ai, vai! Isso! Ai! Lucas! Você tá mesmo tomando banho? Estou! Não vale tomar banho de gato, hein? Tá bom! E não fala assim comigo, Lucas. Eu sou sua mãe. Eu já sei disso há mais de 10 anos.
Isso aqui não tá me cheirando bem, não. Ei, vocês estão me perseguindo. A higiene também é cultura, viu? É, mas não tá ouvindo o rádio? É hora das notícias. Ah, você não gosta? Eu não. Sabe que o Ney Nunes falou que as autoridades disseram que se não chover vai faltar água? Ah, não. Vai. Carolina. Vai faltar água de novo, Rosa? Aquele drama da água de novo? Ah, né? Por favor. Carolina. Ô, seu Orlando. E o Lucas? E o Lucas? É. Já saiu do banho? Ah, é sobre isso que eu justamente queria falar com você. Sim. Sabe? Porque eu tenho quase certeza, aliás, quase não, tenho certeza absoluta que o Lucas ele tá aí disfarçando. Ah, não. Tomou banho coisa nenhuma. Você de tá novo, seu Orlando? Essa catinga horrorosa. Tô sentindo. Banho, nada. Tá coisa nenhuma que tomou. Então eu acho também injusto que você fique a única responsável para dar esse banho obrigatório no Lucas. Isso que é sogro, isso que é sogro. Então, eu acho que temos de ter solidariedade. Isso. Então, vamos reeditar o Esquadrão do Sabonete. E o que é, seu Orlando, o Esquadrão do Sabonete? Vocês não sabem o que é o Esquadrão do Sabonete? É terrível. Ah, é? É pena que o Lucas não esteja aqui para ouvir. Pena não. Pena vou chamar? Não. Pena não, porque ele ia ficar tão apavorado, tão... Que aconteceu com o Rogério, aconteceu. Porque era a mesma catinga, o mesmo bumbum. Ele disfarçava, põe até a linha de colônia pra dizer que tomou banho. Ah, então organizamos o esquadrão, Carolina. Precisamos fazer isso, senhora. É toda a família, mais a vizinhança, aquela perseguição pela casa inteira. Até que ele agarrava o menino. E liderados todos nós, por quem? Pela minha falecida Vitória, aquele anjo de maiô, coitado. Ah, de maiô, senhor Lano? Mas eu não vou pôr maiô, né, senhor Lano? Alguma coisa pra não se molhar. Tem de usar porque a criança fica desesperada. Ah, é? Uma coisa horrorosa. Ela começa a se debater, mas sabe cachorrinho quando eu fui no trem? Não, porque não se usava só sabonete, não. Se usava caco de telha. Raspando a pele. Então, o esquadrão hoje iniciará uma perseguição sem tréguas. Volte com a gente, seu Orlando. Aqui eles vão me achar. Eu tenho que pensar um lugar pra eu me esconder. Já sei! Eu tenho um lugar que eles nunca vão me procurar. Como é? Todo mundo pronto pra... Todo mundo. Mas onde será que ele se meteu? Olha, eu tô sentindo cheiro de gato, sabe onde? É no quintal. Ei, gente, pera, eu também quero. Agora ele vai. Me espera. Eu estou sentindo um cheiro de gato imundo. Atenção, atenção, esquadrão do sabonete. Vamos nos organizar. Vamos, seu Orlando, vamos hoje. Vamos pegar esse gatinho imundo. Nesse porquinho. Então vamos fazer o seguinte. Não, você, Rosa, você vai no seu quarto e procura debaixo da cama. Isso. No armário, em tudo. Eu vou no meu quarto. Carolina, você procura lá no fundo. No fundo, seu Orlando. E Ju, você vai ficar aqui de vizinha e qualquer coisa você diz, alerta, que eu vou pegar minha arma. Essa arma. Olha o esguichinho. Hoje o esguichinho não é pra você não, meu carrinho querido. Hoje é pra esse gatinho imundo que se chama Luca. Vamos lá, vamos lá. Achei, seu Orlando, achei! Essa aqui serve! É ótima essa telha! Vamos esfregar bem! Vamos! É hoje que ele não escapa, seu Orlando! O porquinho também não tá aqui! Atenção! Esquadrão do sabonete! Traga o porquinho! O porquinho! Corre, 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 corre,
Para. Oi. O velho aqui não tá aguentando muito. É. Eu acho que agora é melhor cada um ir para um canto. É. Ai, eu já tô cansada. Ninguém sumiu, né? Lucas, olha aqui, chega de brincadeira, menino. Se você não aparecer já, você vai levar uma surra. Coitado, né, pela Carolina? E a Carolina, ela vai ter coragem? É, olha, Lucas, não. O seu pai vai chegar e vai te bater, você vai ver. Não adianta, mãe, ele já sabe que é mentira. Então, eu vou logo pegar a roupa. É, vai. É lá. Ai, é lá. Vamos, Juliana, vamos pegar esse menino lá. Ah, não. Lucas, você vai ver quem é a. Onde tá você, irmão? A gente já procurou por toda a parte. Eu desisto. Desta vez, Lucas Silva e Silva venceu o Esquadrão do Sabonete. Olha aqui. Onde será que ele se meteu, hein? Eu acho que eu tenho uma ideia. Uhum. Ah, aqui ele não tá. Ah. Alô? Alô? Planeta Terra! Esta é mais uma edição do Diário de Bordo de Lucas Silva e Silva, falando diretamente do mundo da Lua. Eu acabo de desbagatinar o Esquadrão do Sabonete. Mas eu não quero passar o resto da vida escondido. Eu queria nunca mais ter que tomar banho. A ausência de chuvas também traz problemas à população. E o maior deles é a falta d'água nas torneiras. Isto ocorre porque os reservatórios das cidades são alimentados pelas chuvas que caem nas cabeceiras dos rios. Boa noite. Rosa. Oi, meu bem. Filha. Rogério. Rogério, hoje nós reorganizamos o Esquadrão do Sabonete, lembra? Por causa do Lucas. Só que a missão não foi cumprida. Rogério, você precisa ter uma conversa séria com o Lucas. O presidente. Para o pronunciamento urgente do excelentíssimo senhor presidente da República. Atenção, povo do meu país. Estamos em estado de alerta. O abastecimento de água entrou em colapso. É com pesar que devo anunciar que a partir deste momento estão proibidos os banhos. Repito, estão proibidos os banhos em todo o território nacional. Ah, não, não. Não pode ser. Falei-me, minha Nossa Senhora. 5 dias depois. Sei, tá insuportável, Marli. É, ninguém tá aguentando isso. Aham. Uhum. E você, como é que você tá fazendo aí, Marli? Ah, é? Que chique, não? Você tem uma piscina cheinha. Uhum. Não, o Lucas tá ótimo, tá adorando. Então depois eu passo aí. É, e levo umas garrafas, tá bom? Pra encher. Tchau, Marli, obrigada. Ai, filho. Eu tô com coceira. É claro, faz 4 dias que ninguém toma banho nessa casa. Pelo amor de Deus, não. Eu peço, pelo amor de Deus. Não, não dá pra tomar um banhozinho, mas nem que seja de canequinha. Ai, seu Orlando, desculpa, viu? Mas tá proibido, seu Orlando. E a água que a gente tem é pra cozinhar, seu Orlando. Não, tá bom, tá certo, tá certo. O que eu posso fazer? Uma semana depois... Vixe, eu acho que eu botei muito. E atenção, atenção para a notícia urgente. As autoridades anunciaram que o racionamento de água vai continuar. Fica quieto, Ney! Ô,
Carolina, Carolina. Mas será que... Mas que nem mesmo trocar de roupa a gente pode trocar? Não, só... não pode. É melhor a gente guardar as roupas limpas, seu Orlando. Essa falta d'água pode demorar anos, seu Orlando, anos. Nunca coço. Porque ela é especial, como a de uma princesa, alva e perfumada. Tá bom, Flor. 15 dias depois, as chuvas intensas que caíram na Austrália provocaram muitos estragos. A força das águas deste rio foi tanta que derrubou a ponte. Uma vasta região ribeirinha. Ai, Rogério! Calma, Carol. Um dia isso passa. Que Deus te ouça, meu filho. Deus te ouça. Rogério, você não tá tão suja, né? É, bom, então, gente, eu vou no banheiro, tá? Juliana, não esqueça de não puxar a descarga. Minha cidade escapou. O nível atingido neste rio... Quem diria que um dia nós íamos falar tudo ao contrário. Nós estamos virando porcos, Rogério. O mundo está porco, Rogério. Ahá! Eu sabia! Ai, que susto, garoto! Falta de educação! Eu desconfiava que você andava tomando banho. Baixo. É lógico, você acha que eu ia ficar desse jeito que você tá? Com uma garrafa dessas aqui, ó, que tá lá na cozinha, dá pra tomar banho numa boa. Eu vou fazer isso já! Não, bobão. Você tem que fazer isso bem de noite, quando tá todo mundo dormindo. Alguém indo pra cozinha. Um ladrão? Não deixa de ser. Ele foi pegar água. Quem pode ser? Não sou. Então só pode ser... O Lucas! Lucas, foge! Eles já te descobriram! Ah! Mas o que está acontecendo, Lucas? Eu quero tomar banho.